Olá, Thaís Silva por aqui. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Por aqui você encontra diversas dicas de preparação para concursos públicos. E no vídeo de hoje eu quero falar com você, que é assistente social e que vai fazer a prova tanto do MPMG quanto da SEGER do Espírito Santo. Se você quer saber a informação que eu vou trazer, fique ligado ou fique ligada. Vamos lá? Então, pessoal, hoje eu estou trazendo para vocês duas oportunidades que estão batendo já a nossa porta. É o concurso do MPMG e da SEGER, a Secretaria de Estado da Gestão e Recursos Humanos do Espírito Santo. Esses dois concursos aqui têm vagas para o serviço social. E nesses concursos, que nós temos um com data do dia 15 do 1 e outro com data no dia 22 do 1, ou seja, super pertinho aí, né? O SEGER com um mês de diferença e o Ministério Público menos de um mês, nós temos muitas questões de conhecimento específico. A gente está falando de 20 questões de conhecimento específico da área de serviço social para o MPMG e de 30 questões para a SEGER. Então é muita coisa mesmo. E por que foi que eu trouxe esses dois concursos de forma específica? Porque os dois concursos eles são da mesma banca, o Instituto Consulplan. O Instituto Consulplan vai organizar tanto o concurso do MPMG quanto o concurso da SEGER. E nós estamos falando aí ao todo de 50 questões que vão ser organizadas dentro de uma mesma lógica, dentro de um mesmo perfil. Eu fiz questão de conferir a parte lá do conteúdo programático no edital e eu vi que a diferença é muito pouca, que está cobrando basicamente as mesmas coisas. Aquilo que sempre é cobrado em concurso público, mas até a escrita está bem parecida também nos dois editais. Pensando nisso, eu fiquei pensando numa forma de trazer para vocês um conteúdo que conseguisse contemplar e eu achei muito interessante e até estou trazendo aqui para mostrar para vocês um cronograma de um curso que está sendo um preparatório estratégico para o serviço social. Para quem me acompanha aqui há mais tempo, sabe que eu já indiquei o Aprova S em outras oportunidades, que é o curso da Amanda. Ela é servidora pública hoje na Prefeitura de BH, já foi aprovada também no concurso do INSS e tem parcerias fantásticas. Então, aqui no curso da Amanda, eu vou mostrar para vocês o que é que tem e por que foi que eu achei interessante trazer para vocês. Primeiro, que é um curso que vai conseguir contemplar os dois editais, do MP e da SEGER. Se por algum motivo você vai fazer os dois, ótimo, vai estar contemplada. Se você vai fazer um ou outro, também está contemplada ou contemplado aqui nesse preparatório. Percebam que a gente já tem um cronograma de todas as aulas. Eu achei interessante porque tem aula durante a semana à noite, tem aula aos sábados, aos domingos pela manhã. Então é versátil. Todas as aulas acontecem ao vivo, com você podendo tirar dúvida. E além disso, se você não puder participar, você pode ver gravado. A gravação fica disponível para você. Então, aqui já teve aula no dia 12, no dia 17 sobre fundamentos, no dia 18 sobre política social e a seguridade social também, no dia 21 sobre questão social, no dia 22 sobre o projeto ético-político, sobre os fundamentos éticos também. Vejam que aqui ainda tem caderno de questões, tá? Eu achei muito interessante essa metodologia que eles estão trabalhando com muitas questões também. E aí, a partir das questões, vem trazendo as teorias. Eu achei muito interessante. Aqui tem dimensão técnico-operativa do serviço social, com entrevista, visita, reunião, né? Estudo social, perícia, relatório. Muito interessante essa aula, inclusive é no dia do meu aniversário. Aqui no dia 7 do 1, nós temos o planejamento como processo técnico-político, temos a parte de assessoria, consultoria e supervisão em serviço social. Aqui também no dia 7, mas na parte da tarde, políticas, diretrizes, ações e desafios na área da família, vai falar um pouquinho sobre ECA, vai falar um pouquinho sobre adoção e guarda, sobre conselhos. Então tem muita coisa aqui interessante.
Aqui no dia 8, nós temos a dimensão investigativa, né? Processo de planejamento, de intervenção profissional, projeto de intervenção, pesquisa social. No dia 9, redimensionamento da profissão ante as transformações societárias, condições e relações do trabalho. Aqui no dia 10, nós temos uma lei, um decreto e uma resolução do CNJ. E no dia 11, aqui o mapeamento das legislações sociais e profissionais a partir da incidência nas questões, ou seja, o que mais é cobrado pelo Instituto Consulplan em questões vai ser mapeado aqui em relação às legislações. Então, eu achei muito interessante porque é um curso realmente estratégico para um curto período de tempo que vai abarcar vários pontos do edital, inclusive pontos importantíssimos, pontos que sempre caem em prova. Então, quando esse cronograma foi pensado pelas meninas, elas realmente conseguiram identificar o que mais é cobrado e a partir daí trazer para que pudesse ser discutido com vocês. Então, achei uma proposta bem interessante. Além disso, vão ter questões, os conteúdos de legislação social e profissional vão ser abordados a partir de caderno de questão complementar. Vocês vão receber lá na área do aluno. Além disso, durante as aulas, vão ter diversas questões que também vão ser discutidas. Eu achei de fato muito interessante. E um planejamento desse, você ainda vai ter acesso às aulas após o curso, tem 6 meses de acesso com o precinho super camarada. Então, até deixei aberto aqui para vocês, valor de R$ 299 o curso. Eu achei interessante dessa parte do conhecimento específico. Nessa parte aqui, vocês vão ter. Aqui tá falando, né? A banca organiza o MP, a CGE, o curso é uma preparação estratégica focada no Instituto Consulplan. Vão ter uma aula inicial que já aconteceu, você poderá ver gravada, mais 10 aulas de conteúdo específico do serviço social, conforme aquele cronograma que eu mostrei. Aí aqui fala que vão ter os cadernos de questão, são mais de 1.000 questões que vão ser trabalhadas nesse curso, tanto pelos cadernos, tanto durante as aulas são ao vivo, mas você pode ver elas gravadas, acesso por 6 meses, material em PDF, ainda tem mapa mental das principais legislações, tanto das legislações por segmento, quanto das legislações profissionais. E aqui tem o time das professoras, né? Só a professora bacana, professora Tanane Reis, eu já comentei isso aqui com vocês. Ela é mestre em serviço social, ela é concursada tanto no TJ do Pernambuco quanto no MP do Pernambuco também. Então, é uma pessoa que tem muita experiência, que dá aula há muito tempo, super bacana. Professora Flávia Florencio, que trabalha lá também no TJPE, junto com a professora Tanane. Ela é assistente social, é pós-graduada em intervenções psicossociais no âmbito jurídico. Então, tem toda essa esse olhar já próprio para o sócio jurídico. Aqui ela também é professora de curso preparatório há muito tempo. E tem a Amanda, que eu já comentei com vocês, que é a idealizadora da prova S. Então, gente, aqui está a minha indicação. Eu resolvi indicar porque nós temos um período de tempo muito curto para fazer muita coisa. E se a gente tem uma preparação estratégica focada e direcionada para o que a gente precisa, de fato a gente consegue avançar mais. A gente consegue dar fluidez no processo de estudos, porque a gente consegue ter um norte muito claro do que fazer. Então, se você achou interessante, aproveita essa oportunidade, R$ 299, pode pagar no cartão, 12 vezes de R$ 29,84, você pode parcelar em menos vezes também, fica a seu critério. Eu vou deixar o link para vocês aqui embaixo para vocês comprarem. Só clicar no link aqui para poder adquirir essa oportunidade para vocês, que eu tenho certeza que vai ajudar muito nessa parte de conhecimento específico, tanto para o MPMG quanto para a CEGER. Se você gostou dessa dica, deixa seu like.